Oi, gente! Hoje eu vim trazer mais um vídeo pra vocês, Maquiando Minha Amiga Rayana, que hoje é o primeiro desfile dela. Hoje é um dia muito importante pra ela, então eu resolvi caprichar nessa make. Espero que vocês gostem do vídeo, que não tenha ficado muito chato. Eu tive que dar uma censurada aí, né, porque tinha uma menina se trocando ali atrás, pra não aparecer nada demais nesse vídeo. Esse é o corretivo que eu vou usar em toda a maquiagem, na hora de fazer o cut crease, na hora de delimitar a sobrancelha dela também. Stay the whole night. I wanna lay with you till the sun's up. I wanna let you inside. Oh, heaven knows I've tried. I wish that I could let you love. Wish that I could let you love me. Wish that I could let you love. Wish that I could let you love me. Say, what's the matter with me? What's the matter with me? Oh, I wish that I could let you love. Wish that I could let you love me now. Should've stayed with you last night instead of going down to find trouble. That's just trouble. I think I run away sometimes whenever I get too vulnerable. That's not your fault. See, I wanna stay the whole night. I wanna lay with you till the sun's up. I wanna let. E agora a gente vai delimitar a sobrancelha dela com aquele mesmo corretivo que a gente mostrou lá pro início do vídeo. Time it gets too real, and every time I feel I sabotage it, I start running, and every time I push away, I really wanna say that I'm sorry, but I say nothing. E esse cut que eu fiz nela vai do início dos olhos até a metade da pálpebra.
Dessa paleta de sombras cintilantes, a primeira cor a gente vai passar em todo o cut e a segunda cor a gente vai passar mais no centro para dar aquele ponto de luz. E agora a gente vai vir com essa sombra para fazer a transição entre o cut e as sombras, para não ficar algo muito marcado. Na hora de fazer o delineado eu estava um pouco nervosa, então eu usei o auxílio de um papel cartão. Esse papel cartão eu já tinha feito o delineado do outro olho, então estava meio sujo, sujou um pouco, mas depois eu limpei. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into life. Life is happy but it's so. E esse é o blush e o rímel que ela usou, porque a minha amiga Amanda, beijo Amanda, que foi me ajudar filmando, não filmou. Gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people for. E esse é o resultado da maquiagem, ela ficou linda, eu espero que vocês tenham gostado. E agora fiquem com o desfile dela, muito perfeito. Sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into life. Life is happy but it's so time. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.
ela ganhou. Ela mereceu tudo isso e muito mais. Bom, e esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado, não esqueçam de deixar o like de vocês, se inscrever no canal, ativar o sininho e comentar aí embaixo o que vocês acharam. Muito obrigada por ter assistido até aqui.